Galo e galinha são um dos animais mais domesticados do mundo. Seja em um quintal ou galinheiro fechado, as galinhas exigem atenção e cuidado para se manterem saudáveis. São fontes de carne e ovos. O ovo da galinha é uma excelente fonte de proteínas, ferro e vitaminas B, E e B12. A fêmea adulta é chamada de galinha, o macho adulto de galo e o jovem galo de frango. Já os filhotes são chamados de pintinhos. Os galos cantam, as galinhas cacarejam e os pintinhos piam. Tanto o galo como a galinha possuem cristas. Quando se alimenta, a galinha ingere junto com a comida pequenas pedras e terra. Isso ajuda na digestão. As pedras servem para ajudar a moela da ave a triturar o alimento. Você sabia que os pintinhos demoram 21 dias para nascer? E eles quebram a casca do ovo de dentro para fora para poder sair. Galinheiros pequenos com mais de um galo sempre têm brigas. As aves domésticas tornaram-se comuns em fazendas e casas de campo no mundo todo. Quando a galinha fica choca, dá para saber, pois ela fica toda arrepiada, parecendo gorda. Ela reúne ovos, dela ou não, e choca quantos couberem embaixo dela. Ela cria todos, sem distinção. A cor do ovo da galinha é determinada pela raça. Por isso existem ovos branco, bege e bege escuro. Os galos apresentam um esporão. É um tipo de unha virado para trás que usam como arma para se defenderem ou disputarem o domínio de um galinheiro. O galo canta quando o sol está nascendo e quando quer aparecer para as galinhas. Ele é o primeiro do grupo a recolher-se ao entardecer, e as galinhas vão logo atrás dele. Obrigada por ficar até aqui. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe. E não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Até o próximo vídeo.